Brasil, você não vai ter ideia disso, você estava lá no campo. Na minha casa, enquanto eu via esse Corinthians e Chelsea, na hora que acabou o jogo, e claro, na hora do gol, parecia que um tsunami ia derrubar todos os prédios de São Paulo. O chão tremia, as pessoas gritavam, era uma coisa alucinante. Eu nunca vi nada igual na vida. Brasil, você não vai ter ideia disso, você estava lá no campo. Na minha casa, enquanto eu via esse Corinthians e Chelsea, na hora que acabou o jogo, e claro, na hora do gol, parecia que um tsunami ia derrubar todos os prédios de São Paulo. O chão tremia, as pessoas gritavam, era uma coisa alucinante. Eu nunca vi nada igual na vida a isso que aconteceu. E o torcedor do Corinthians, nesse momento, tem as reações mais distintas.